por mais épica que seja essa batalha entre gatos e corvos, saibam da seguinte coisa: gatos são animais feitos para ficar dentro de casa. Existem diversos estudos que demonstram que a presença de gatos soltos aí em ambientes urbanos e rurais apenas serve para diminuir a biodiversidade da fauna do local, beleza? Gato é um bicho feito para ficar dentro de casa.